Salto do Jacuí, o quinto encontro de segurança e soberania alimentar, chamou atenção para os resultados alcançados em Quilombo e terra indígena de Salto do Jacuí. O grupo de canto e dança da etnia Mibiá-Guarani recepcionou os visitantes. Nós estamos aqui na Tecoá Porã, aldeia bonita na língua guarani, do povo Mibiá-Guarani, no município de Salto do Jacuí. Nós estamos recebendo diversas pessoas vindas de outros municípios, colegas extensionistas rurais, sociais e agropecuários, para conhecer a Tecoá Porã, essa aldeia que tem em torno de 43 famílias que vivem aqui, né, e estão abrindo, né, a sua casa, a sua vida, para mostrar o seu jeito de ser, o seu modo de vida, né, nos receberam com o seu grupo de canto e dança, né, valorizando a sua cultura, a sua língua, estão também nos oferecendo um alimento tradicional, né, que é feito através do milho, avati, na língua guarani. Hoje eles nos serviram o avati cuí manduvi, que é um milho pilado com amendoim torrado, que vocês podem ver aqui. Também nos receberam com o palmito, né, que é comido tradicionalmente com mel. E também estão nos falando, né, sobre a importância de produzir um alimento limpo, saudável. O encontro sobre segurança e soberania alimentar, promovido pela Emater Ascar, também teve atividades no quilombo Júlio Borges. No local, a comunidade quilombola mostrou a trajetória de luta e conquistas. Hoje, nesse dia de campo, a gente mostrou toda a cultura deles, questão de plantio de alimentos, sementes, a conservação, a guarda, como fazer após a colheita os alimentos que são produzidos. Também foi feita a questão de proteção de fontes, né, que eles têm aqui no território da comunidade quilombola, uma fonte muito boa. Ainda em Salto do Jacuí, os participantes visitaram a propriedade da família Pereira, que recebe assistência técnica da Emater Ascar para produzir e vender alimentos para o PNAE e PA. Ah, eu achei maravilhoso, porque todo mundo estava prestando atenção, que eu entendi que eles também gostariam de saber o passado da gente, o presente, né, o que a gente passou e as dificuldades, o que melhorou e enfim, tudo, né? Eles estavam dando bastante atenção. Eu vendo no mercado, PA e PNAE, merenda escolar. O que esses programas representam para a família de vocês? Isso para nós é bom, porque a gente vende, é uma venda segura que tem no... O PNAE é para 6 meses cada chamada pública, né? E o PA, enquanto tiver dinheiro, né? Faz 10 meses, 11 meses.